paixão, né? Esse aqui é aquele de fazer fogo. Eu uso pra limpar minhas coisas. Quando eu chego em casa, eu passo esse também. Acho que minha comida favorita, eu acho que é pizza. Se sente quando as pessoas dizem que você ajuda elas com ansiedade, depressão, momentos tristes e etc. Eu sinto que eu tô fazendo a coisa certa. Porque eu já tô acostumado, né, a ler essas coisas. Mas às vezes cai a ficha, tipo, nossa, eu realmente ajudo, sabe? E porque não parece que eu ajudo só, parece que eu causo alguns arrepios. Mas tem gente que eu ajudo mesmo. E eu fico muito honrado, porque a gente sempre pensa que quer fazer bem pras pessoas quando crescer e tudo mais. Mas agora acontece, é um pouco diferente a sensação, né? Tipo, uau, realmente aconteceu. Mas eu ainda tenho muito pra fazer. E